Hello everybody, people in the house. Mano Mion, pra quem não conhece, eu sou Mano Mion, não sou o Marcos Mion. E hoje eu vou ensinar pra vocês o primeiro tutorial de skateboard, velho. É isso aí. Pra quem não me conhece, eu já ensinei alguns tutoriais de break aí. E hoje eu vou ensinar o primeiro tutorial de skate pra vocês. O que a gente vai aprender? A gente vai aprender a mandar Ollie. Mas professor, o que é o Ollie? O Ollie é isso aqui, ó. O Ollie. Mas professor, como é que a gente manda isso? Vai ser bem simples. Eu vou chamar aqui o meu irmão Pedro. Hello, Pedro. Esse é o Pedro, skatista quase lá profissional. E ele vai fazer todos os esquemas aí que a gente vai ter. Primeiro segredo do Ollie: ter o domínio no skate. Você tem que aprender a primeiro se equilibrar nele, andar um pouco, deu uns rolês com o skate, aprende a remar, né, com o skate e tal. Aprendeu isso? Beleza. Já consigo ficar de pé nele? Ok. O que a gente vai fazer? A gente vai ter que aprender também a concentrar a nossa cabeça com o maior peso nesse pé. Entendeu? Ou seja, o peso desse pé vai ser quase mínimo. Ok? Beleza. Outro segredo agora vai ser isso aqui, ó. Para mandar o Ollie, existe uma coisa chamada base. A base do skate é a base que você tem que ter como preferencial. A parte da frente do skate é o nose. E a parte de trás é o tail. Geralmente, quando você usa o Ollie, você vai fazer de início com o tail, batendo o tail, a parte traseira do skate no chão. Ou seja, você vai fazer um efeito de onda. Esse é o tail, certo? Você vai fazer o quê? Você vai bater ele no alto e com o pé você vai arrastar, ele vai subir, depois você desce a madeira com os dois pés, certo? Como que você vai fazer isso agora? Vai ser bem simples. Você vai aprender a base com os pés. Então, para você andar, geralmente a base é mais ou menos essa, ó, entendeu? Próxima dos parafusos ou nos parafusos da frente. A base para você bater o Ollie vai ser o seguinte: a metade do seu pé, ela vai ficar um pouco para fora e a metade para dentro. Você vai usar a ponta do seu pé, nunca use o meio para bater o Ollie, porque a ponta ela dá mais impacto de alavancagem, ok? O que você vai ter que ter noção? O seu pé ele vai estar mais pro meio do skate. E pra quê? Na hora que você bater o Ollie, ele tem que andar pro lado para você poder fazer um efeito de onda, ok? Então como que vai ser? A gente, colocando o pé aqui, a gente vai bater o primeiro movimento. Como que vai ser? O primeiro movimento a gente vai bater ele, né? Então a gente vai ter que ter a ciência do quê? Que a gente precisa levantar esse pé pra dar um salto com esse, ok? A partir do momento que a gente pisar aqui forte esse lado, a gente vai ter que dar um pulo com o corpo. Ou seja, o pulo ele vai ser mais ou menos assim, ó. Entendeu? Ou seja, levanta esse pé, quando esse descer rápido, você pula. Você vai ter que bater a madeira no chão, ok? Bateu a madeira, que é o shape do skate, o que você vai fazer? Você vai mover esse pé pro lado. Quando você arrastar esse pé no alto, você bateu, pulou. A hora que você arrastar o pé no alto, o que vai acontecer? O skate ele vai acompanhar o movimento que você desce. Você vai ter que levantar essa perna. Então vai ser o seguinte, ó. Eu vou pular e vou arrastar. Entendeu? De novo. Ó. A hora que eu vou agachar, bato o salto, certo? Pulo, o skate vai fazer isso. Arrasta o pé pro lado, ele vai ficar assim. Pra ele ficar reto, eu vou ter que levantar o pé de trás no alto depois pra arrastar esse, ok? Se eu arrastei esse, eu levanto esse pé. Depois é só descer o corpo em cima do skate. E a gente vai ter o Ollie. Pula, arrasta e desce. Ok? E aí você pode usar esse movimento para pular várias coisas. Por exemplo, pular um skate. Várias dificuldades, né? Vou manipular um skate, por exemplo. Ou, dois, três. Nível extra fucking hard, no qual você fica muito louco e pula uma escada inteira. também. Se você não gostou, comenta, fala o que você não gostou. E muito obrigado, pessoal. Tem as outras descrições da comunidade e todos os links estão aqui abaixo do vídeo na descrição. Hey, oh, let's go.